Você conhece o Golf que nasceu para encarar qualquer terreno? Apresentamos o Volkswagen Golf Country 5, um carro que combina o estilo urbano com a robustez off-road. Fique até o final para descobrir por que este modelo é tão único. Lançado no início dos anos 90, o Golf Country 5 foi a resposta da Volkswagen para aqueles que queriam mais do que um carro urbano. Com base no Golf MK2, este modelo foi elevado, reforçado e equipado com tração integral 5, pronto para qualquer aventura. Características técnicas e design. O Golf Country 5 se destacava por sua suspensão elevada, proteção de aço sob a carroceria e um design robusto. Além disso, ele vinha com tração integral 5, o que permitia ao motorista enfrentar terrenos difíceis com confiança. Por dentro, o carro mantinha o conforto e a praticidade característicos do Golf. Desempenho off-road. Embora tenha a aparência de um hatchback urbano, o Golf Country 5 surpreendia quando colocado à prova fora de estrada. A combinação da tração 5 com o motor 1,8 litros e 98 cavalos de potência oferecia um desempenho sólido em terrenos difíceis, sem comprometer a experiência de condução no asfalto. Raridade e valor de colecionador. Produzido em quantidades limitadas, o Golf Country 5 tornou-se um verdadeiro item de colecionador. Com poucas unidades sobreviventes, ele é altamente valorizado por entusiastas de carros clássicos e off-road. O Volkswagen Golf Country 5 é mais do que um carro, é uma fusão de estilos que desafia o convencional. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de curtir, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos fãs de carros únicos. Nos vemos no próximo vídeo.